Os benefícios de ter um gato em casa: a companhia e saúde mental. Ter um gato em casa pode trazer muitos benefícios para a saúde e o bem-estar de uma pessoa. Os gatos são animais independentes, mas também são carinhosos e leais aos seus donos. Além disso, eles são animais de estimação relativamente fáceis de cuidar, o que torna uma ótima opção para pessoas que têm um estilo de vida agitado. Uma das principais vantagens de ter um gato em casa é que eles podem ajudar a reduzir o estresse e a ansiedade. Os gatos têm um efeito calmante sobre as pessoas